Todos os dias nós temos um ótimo motivo para abrir as portas. Você! Vamos falar de supermercado e falar como a gente do Hirota Food entende que isso é muito mais que ser supermercado. Na hora de escolher um produto ou serviço, o consumidor não observa mais apenas qualidade e seu preço, mas espera que sejam oferecidos por empresas sérias e comprometidas com a sociedade. Empresas como o Hirota Food, que vai além de suas obrigações. Uma empresa que proporciona oportunidades, desenvolve virtudes e gera talentos para que mais pessoas tenham uma vida plena. Responsabilidade social é isso. Hirota Food, uma empresa com virtudes e valores bem definidos, com um olhar sempre no futuro. Venha conhecer e se apaixonar pelo Hirota, você também!